E aí, pessoal? Voltando aqui à jogabilidade, StarCraft 2. Eu vou jogar novamente com o Raynor. Eu vou tentar masterizar, né, esses pontos Prestige, Talent. Eu vou tentar pegar esse aqui, né? Aí, que mais? Ok, então vamos lá. Oh, Dead of Night é legal. Vou deixar o microfone um pouco afastado, senão para vocês escutarem menos o barulho do mouse. Eu tenho que comprar aqueles headset, mas cara, headset é muito caro. E ultimamente eu gastei muita grana. Comprei o celular, comprei o Kindle, né? Se eu não me engano, eu também comprei uma cadeira gamer aqui também. Não é cadeira gamer, mas cadeira pra fazer home office aqui em casa. Então, mano, gastei uma bela grana. Então, vou ter que ficar assim um bom tempo sem. Vou ter que ficar pagando essas suaves prestações. É, esse mapa assim, vocês já conhecem? Cara, eu gosto bastante de jogo esse Dead of Night. Mas o ruim é que, já que eu tô bem no comecinho, eu não vou ter Battle Cruiser. Isso vai dificultar um pouco. Então, eu vou ter que pensar numa estratégia aqui pra poder fazer esta fase. Eu podia até cortar, né? Mas, cara, se eu pegar esse vídeo, cortar essa parte de carregamento. É, isso aqui também não vai ter. Tudo não vai sair do vídeo por conta disso, né? Mas também não tá tendo view, então pra mim assim é indiferente. Eu só tô postando pra manter essa regularidade no YouTube. Vamos lá. Vou colocar good luck, have fun. Cara, espanhol, é? Opa, fiz besteira. Quem defende? Que droga! Eu fiquei conversando com esse cara, acabei perdendo aqui o fio da meada. Cada uno hace una defesa. Cada uno hace una defesa.
The day's almost over, which means the infested are gonna come for us soon. É Zerg. Zer. Mineral. VF. Acho que eu vou fazer uns 3 barracks, cara. Enough mineral. Chokers. They'll pull in your forces and stun them if they aren't dealt with. What's going on? The SS. Ah, tem que fazer a armory. Tem que fazer upgrade de radar. Ah!
BB, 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 BB. Cadê, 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 cadê? Deixa eu fazer aqui o radar. Ah, preciso da armory, armory. V, A, A, armory. Sete, seis. Vulture. We're in for a rough night, but I know we can survive it. You sure you want to do that at night, commanders? The infested will be here any minute. VF, vou fazer tanque. Defensive drone initiated. Griffin's ready for boarding. The doctor is in. Too bold out there. If our base falls to the infested, this planet will be lost. Bringing a defensive drone online. Ah, tem que fazer supply, supply. Cadê, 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 cadê? Supply. Don't get too bold out there. If our base falls to the infested, this planet will be lost. The doctor is in. Not enough minerals. Not enough minerals. They can attack us all they want. Soon, it's gonna be our turn. Think I'll call down the Hyperion. The doctor is in. You sure you want to do that at night, Commander? The infested will be here any minute. The doctor is in. Not enough minerals. Aye. My scans show that half of the infestation is gone. We can do this. Alright, alright. Get to work, commanders.
We have to burn enough of the infestation today so that we don't fall behind. Tem que fazer os upgrades aqui de arma. Viking. We're not done yet, commanders. Here are some more structures to burn out. É, esse negócio de ficar defendendo aí não dá certo. Eu acho que ia perder muito tempo. A melhor defesa é melhor ataque. Não, um ataque é melhor defesa. Alguma coisa assim. A melhor defesa é o melhor ataque. Game paused. Ué? Um momento, espera um momento, um rato. Pô, só falta o cara foi cagar, meu. E eu vou esperar só um minuto. Um minuto. Ué! O cara saiu do jogo! Que filho da mãe! Ferrou. Ferrou. Então eu vou comprar só o Goliath. Cara, o Goliath é muito bom. We're at maximum supply. O cara saiu. Mas beleza. Eu sei jogar com a Ghost. Eu tô controlando tanto a Nova quanto... quanto o Raynor. Deixa eu fazer aqui supply. Cadê supply? We've burned out almost all of the infestation. Let's finish the job. Assim tá bem mais fácil então. Cadê? Eu quero esse aqui. Sério? Será que tem bomba nuclear? É, se bem que eu não posso soltar os especiais da Nova porque não é o meu comandante principal, né? Acho que a gente já vai terminar assim rapidinho. Vai terminar bem antes. Olha. Não, eu não vou fazer o... Será que faço o Virophage? Vamos fazer o Virophage. Tá. Vocês vá pra cá.
break through one of our barricades. Tá. One of our barricades is being hit hard. Calling down the Hyperion. Upgrade complete. Vamos! Aí! A lot of trouble, commanders. I was gonna send a crew to exterminate that thing after this mission. Say again? Acho que eu vou matar esses caras aqui. Venha pra cá. Pronto, a gente já fez aqui a limpa. Deixa eu reunir aqui a galera. Eu vou avançar aqui. Opa, opa, opa. Oh, filha da mãe, tinha que abandonar o jogo, né? Mas vamos terminar aqui logo, que já tá enchendo o saco. Yeah, good game. Good game for me. Vamos ver o próximo level. Aê! Vamos ver qual que é o próximo upgrade. Nossa, muda um monte de upgrade aqui, cara. Tá muito diferente. Banshee Airstrike, tá. Isso eu consegui. Top of Pen, ok, tá. Eu tenho Banshee agora. 2, Nano Project. Increase Fire Bat Range Attack, Magical Heal Range de 2 para 4. Então Fire Bat e Médico vai ter o alcance melhorado. Ah, interessante. Então vamos terminar aqui a gameplay. Espero que vocês gostem desse vídeo. Deixe seu like, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!